os votos dos ministros do Supremo Tribunal Federal. E tudo isso você acompanha ao vivo, direto do plenário. Sentemos-nos. Declaro aberta a quarta sessão ordinária deste plenário do Supremo Tribunal Federal no corrente ano de 2013. Passo a palavra ao senhor secretário Carlos Alberto Cantanhede para a leitura da ata da sessão anterior. Ata da terceira sessão extraordinária, realizada em 28 de fevereiro de 2013. Presidência do senhor ministro Joaquim Barbosa. Regente da sessão, os senhores ministros Marco Aurélio, Ricardo Lewandowski, Carmen Lúcia, Dias Toffoli, Luiz Fux, Rosa Weber e Teori Zavascki. Ausentes justificadamente, os senhores ministros Celso de Mello e Gilmar Mendes. Procurador-Geral da República, Dr. Roberto Monteiro Gurgel Santos. Na referida sentada foram apregoados a ação direta de inconstitucionalidade 1842 e o recurso extraordinário 601.392. Na semana passada, voltando dar continuidade à discussão sobre a modulação dos efeitos na ADI 1842. Ministro Luiz Fux, Vossa Excelência, ficou de trazer. Senhor presidente, eu vou poupar o plenário da leitura do voto. Eu, na verdade, o ministro Aros Grau, ele participou da votação do mérito e agora eu sou instado a me manifestar sobre a modulação. Então, eu acho que esse trecho aqui resume, digamos assim, a minha posição sobre o tema. Eu digo o seguinte: a súbita transferência da gestão dos serviços públicos prestados no âmbito fluminense, decorrente de uma imediata necessidade de adequação ao que decidido por esta Suprema Corte, poderá inviabilizar a continuidade de serviços públicos prestados, bem como ocasionar incerteza jurídica e problemas substanciais aos usuários. Então, esse é o cerne do que eu aprendi pela solução que foi preconizada. Eu estou acompanhando a tese defendida pelos ministros Gilmar Mendes e Ricardo Lewandowski, e estou votando também pela modulação temporal dos efeitos da declaração de inconstitucionalidade, que já foi reconhecida pela Corte, a fim de que o aludido provimento judicial produza efeitos a partir de 24 meses a contar da data da conclusão deste julgamento, de maneira que as alterações necessárias para a adequação da gestão de serviços prestados na região metropolitana do Rio de Janeiro sejam ultimadas ao término do referido prazo. Como voto, senhor presidente? Ministra Rosa. Senhor presidente, eu já votei e me manifestei acompanhando o voto do eminente ministro Gilmar Mendes, inclusive quanto à modulação dos efeitos por 24 meses a partir da data do julgamento. Eu acho que faltava só o voto do ministro. Meu. Então, foi alcançada a maioria qualificada para a modulação dos efeitos. Eu proclamo o resultado. Foi modulado. Procedeu-se à modulação dos efeitos da decisão proferida na ação direta de inconstitucionalidade número 1842, de sorte que os efeitos se produzam apenas 24 meses, né? 24 meses. Após a data de conclusão do julgamento. Contados dessa... Meu voto, como foi computado? O ministro Marco Aurélio votou contrariamente, né? Tá bem. A essa modulação. Eu creio que já tinha sido consignado na sessão anterior.